Olá, pessoal, bom dia. Já estamos gravando, viu? Bom dia, Bárbara. Bom dia, Bárbara. Obrigado, Bárbara. Eu é que agradeço, obrigado pela presença de cada um e que esse evento seja engrandecedor na vida de vocês, na nossa, né? Bárbara é professora aqui no IF, no curso de matemática, e é um prazer trabalhar com você, Bárbara. E agradecer a presença de todos, né? Agradecer mais uma vez ao professor João José Hilton por ter aceitado o convite para participar do nosso evento, né? É a roda de discussão que tem como tema Matemática da Harmonia, a presença da matemática no universo, né? A gente sabe que a matemática está presente em tudo quanto é coisa, em tudo quanto é parte, e o professor vai trazer essa presença mais específica da matemática, né, com relação à harmonia, né, o equilíbrio que existe no universo, graças a essa rainha das ciências. O professor João José Hilton de Oliveira é licenciado em matemática pela Universidade Estadual do Ceará. É mestre em matemática pela Universidade Federal da Paraíba, doutor em engenharia de teleinformática pela Universidade Federal do Ceará, pós-doutor em ensino de matemática pela Universidade Federal do Ceará. O professor João lecionou matemática por 7 anos em escolas do ensino fundamental e médio. Atualmente é professor adjunto da Universidade Estadual do Ceará, leciona no curso de licenciatura em matemática. As disciplinas, lecionando as disciplinas de cálculo diferencial, integral, álgebra linear, equações diferenciais, entre outras. Atua também como professor do Profimat, né, mestrado profissional, e foi coordenador do subprojeto PIBID, né, áreas de interesse, matemática, ensino de matemática, formação de professores, história da matemática, geometria dinâmica, né. Integra desde 2017 o Laboratório de Pesquisa Multimídia da Universidade Federal do Ceará. Professor João, você fica à vontade, podemos começar, né? Ok, Geraldo, obrigado. Obrigado também, Bárbara. Obrigado, Kícia, né, pelo convite. E, se Deus quiser, nas próximas edições estaremos presencialmente, tá certo? Geraldo, vou tentar colocar aqui, tá certo? Deu certo aí, Geraldo? Tá ok? Vamos aguardar mais um instantinho, né? Ver se ele. Deu certo? Sim, professor, tá, deu certo. Ah, ok. Bom dia a todos novamente, né? O tema dessa conversa é matemática da harmonia. A matemática presente no universo é a parte da Kícia, tá certo? Se bem que tem relação, muita relação, né? Mas o título inicialmente era esse, né? Aí, mas assim, tudo bem, gostei dessa parte aí, né? Da Kícia. E tem relação, né, com o que a gente vai fazer aqui. Bom, pessoal, o que é essa matemática da harmonia, né? Eu lembro que no ano passado, lá no COREN, né, o Congresso Regional de Ensino de Matemática, lá em Mossoró, né, eu encontrei com o professor João Bosco Pitombeira, um dia após a minha palestra. Aí, conversando com ele, né, sobre o tema que eu tinha abordado, aí, rapaz, por que você não escreve um artigo para a revista do professor de matemática? Aí eu fiquei assim, empolgado e tal, fui escrever. Quando voltei para Fortaleza, eu comecei a escrever. Mas assim, não tinha, eu tinha poucas referências, né, sobre o assunto.
e pedi a ele um material. Ele me mandou um vasto e excelente material, né? E nesse material tinha um livro lá que ele falava dessa matemática da harmonia. Não sei se vocês já ouviram falar nisso aí, mas, por exemplo, eu já procurei aqui no Brasil, ninguém trabalha com matemática da harmonia. Procurei em outros locais também, em outros países, né? Não consegui, conversei com ele também não tem mais material além desse, né? Além do que ele me enviou. Esse tema foi estudado por um matemático russo, Alexei Shtakov, certo? E lá ele sugeria, né, essa disciplina de matemática da harmonia, né, para cursos de pedagogia lá na Ucrânia e União Soviética. Ele é soviético, mas nasceu na Ucrânia, né, antes da... 1900 e início dos anos 1900. Bom, aí eu não tenho mais notícia de que se estuda isso em outro local do mundo e também não sei se realmente é estudado lá, não sei até onde foi isso aí. Mas o interessante, pessoal, é da relação que existe da matemática com o mundo que nos cerca. Tudo isso via coisas que vocês já conhecem, né? A razão áurea. Coisa bem interessante. E aí, por aí, a gente vai passear um pouco, né? Ele usa a razão áurea para entrar em várias áreas do conhecimento humano, né? Ele vai para a biologia, para engenharia, para arte, para o design. Muito interessante a relação que tem com design e arquitetura, assim, vai até a computação, física, teórica, tem muita, muita coisa que a matemática da harmonia aborda. Bom, então, quais são os objetivos, né, dessa conversa? Né? Vai ver um pouco sobre a matemática da harmonia, tá certo? E vai mostrar a relação dos números metálicos com o mundo que nos cerca. O que são esses números metálicos, né? Vocês já ouviram falar no número de ouro. Algumas pessoas já ouviram falar do número de prata. Pronto, esses são os mais conhecidos. Mas existem também o número de bronze, número de níquel, número de cobre. A gente vai comentar um pouco sobre isso aí, tá certo? Na sequência. Bom, pessoal. Então, o que que a matemática da harmonia faz? A matemática da harmonia usa o quê? A razão áurea para fazer um elo entre a matemática e diversas áreas do conhecimento humano. Tá certo? O Shtakov começou usando a razão áurea, mas aí, como a gente vai ver na sequência, começou a ser ventilada a possibilidade de usar razão de prata, né, e outras razões metálicas também, relacionando-as com o mundo que nos cerca. Certo? E isso é um trabalho devido a uma matemática argentina chamada Spinadel, que a gente vai ver já, como foi que ela fez para criar esses números metálicos. Né? Então, a matemática da harmonia, segundo Shtakov, né, cria uma nova direção em matemática. Ela mostra problemas de harmonia, de simetria, razão de ouro na natureza, na ciência e na arte. E isso, na verdade, sugere um caminho para contextualização e interdisciplinaridade, né, de matemática. É isso? O que é a contextualização? Né? É a vinculação de algum problema, não é isso? A prática, né? A vinculação num determinado assunto à prática, tá certo? E a interdisciplinaridade, você vai trabalhar matemática em outras áreas, usar matemática para resolver problemas de outras áreas. Bom, a gente apresenta aqui, né, também vinculado a matemática da harmonia, algumas propriedades da razão de ouro e da razão de prata. Nós vamos ver, pessoal,
que a razão de prata está relacionada com quem? Com a sequência de Fibonacci. E a razão de prata com a sequência de Pell. Tá certo? E nós vamos ver que os números metálicos têm a ver com a generalização da sequência de Fibonacci feita por Spinadel. Tá certo? Bom, então vocês vão ver que a partir, né, da sequência de Fibonacci, a partir daquele problema dos coelhos, a gente tem uma vasta aplicação de matemática, né? Uma vasta relação de áreas do conhecimento humano que tem a ver com matemática. Tá certo? Mostrar a relação dessas razões com o mundo que nos cerca, apresentando uma relação da matemática com o nosso dia a dia, é o objetivo da matemática da harmonia. Um dos objetivos da matemática da harmonia. Por que eu trago isso, pessoal? Nós somos muito, muito carentes, né, de metodologias, tá certo? Nossos professores, né, em geral, não tem muito tempo, né, para estudar outras coisas fora da matemática, né, para poder tentar contextualização, interdisciplinaridade, tá certo? Mas a gente pode ir fazendo algumas coisas, né? Você pode usar, por exemplo, a razão áurea, a razão de prata, você pode usar desde ensino fundamental e ensino superior, né? Por exemplo, você pode lá no ensino fundamental, você pode tratar esses números como raiz de equações de segundo grau, né? Pode lá para a geometria, né, trazer algumas aplicações na arte. Não precisa se aprofundar, não. Basta mostrar que a matemática está presente ali. Eu acho que já é um bom caminho, né? Até mesmo para tornar a matemática mais humana, né? O aluno mais cidadão, né? Que a matemática pode contribuir para isso, né? Lá no ensino médio, você pode trabalhar com essas razões aí, relacionando com frações parciais, com radicais, tá certo? Do mesmo modo no ensino superior, ok? Tá? A gente espera também que, além disso, né, possam ser desenvolvidas outras atividades, né, em sala de aula sobre razões de ouro e razões de prata. Tá certo? Aí isso aí vai depender de cada um, do interesse de cada professor, né, da criatividade de cada um, tá certo? Bom, esse trabalho de Stakov, né, você vê que é o 2009, aí a gente não vê mais algo sobre isso, né? Por isso que eu não sei se eles aplicam isso lá na Rússia, né, até onde foi. Só sei que é um tema bem, bem interessante, né, porque você consegue ver a matemática presente no mundo que nos cerca, né? Bom, esses trabalhos foram fundamentais para o desenvolvimento da matemática e das ciências modernas, né? Fazendo disso a matemática da harmonia, ok? E que a matemática da harmonia, dessa maneira, representa uma grande contribuição teórica, né, para o desenvolvimento da matemática elementar. Tá certo? De grande importância, né, para a educação matemática, certo? Inclusive, como falei para vocês no início, né, ele propôs uma disciplina chamada Matemática da Harmonia e Razão Áurea para cursos superiores de pedagogia e matemática. Né? Se a gente for fazer isso aqui no Brasil, falar de matemática desse tipo no curso de pedagogia, é meio complicado. Mas, assim, o que eu acho que seja possível é que você pode ter uma disciplina dessa de matemática na pedagogia, tá certo? Não para obrigar o pessoal a fazer conta, né? Mas para mostrar para eles onde existe matemática. Eu acho que isso aí pode ser feito desta maneira, né? E ele, desta maneira, sugeria que essa disciplina iria dar início a uma reforma da educação matemática, né? E que ela deveria ser baseada em princípios da harmonia e da razão áurea.
William Thomson foi um físico britânico, né? Viveu de 1824 a 1907. E uma certa vez, em uma palestra, ele disse o seguinte, ó, quando não podemos expressar algo em números, nosso conhecimento é de um tipo escasso e insatisfatório. O que é que Thomson quis dizer com isso? Né? Que a matemática está presente no mundo que nos cerca. Ou seja, que a matemática tem o poder de contribuir para coisas distantes das ciências, tornando possível, assim, o avanço dessas ciências. Tá certo? Bom, e será que a gente precisa realmente de matemática? Né? Tem algumas pessoas que dizem que não. É isso? Mas eu acho que todos precisam de uma matemática para você ser cidadão, para fazer a matemática mínima para você ser um cidadão. Tá certo? Bom, aí agora a gente vai ver, né, como a matemática está relacionada com algumas áreas do conhecimento humano, não é isso? Através da razão áurea, que pode ser chamada também de número de ouro, e de seu parente próximo, número de ouro, que também pode ser chamada de razão prateada ou razão de prata. Tá certo? Dessa maneira, a matemática, essa disciplina chamada matemática da harmonia, vai contribuir para esta nova área, né, que a gente chama de matemática da harmonia. Ok? Bom, pessoal, vocês já, muitos já, com certeza, já ouviram falar desse número, 1 é a raiz quadrada de 5 sobre 2, tá certo? Esse número é conhecido como número de ouro, né? Por que número de ouro, né? Entre os gregos, na época de Euclides, né? Euclides trabalhava nos problemas para determinar problema de média e extrema razão. Né? Determinar um ponto de um segmento, né? de modo que a razão entre a parte mais. Esse ponto divide o segmento em duas partes. Tá certo? Olhe para esse quadrado aqui. Vamos olhar para esse quadrado. Você veja, por exemplo, o lado DC. Aí imagine isso aí, né? Esse segmento DC. Aí você tem o ponto E, que divide o segmento em dois, tá certo? A parte maior DE e a parte menor EC. Então, o Euclides trabalhava nesse problema, né? Que é o problema da determinação, problema da média extrema razão. É isso? Ele queria um ponto que dividisse o segmento em duas partes, de modo que a parte maior está para a parte menor, a parte maior está para o segmento inteiro, assim como a parte menor está para a parte maior. Esse foi um problema atacado por Euclides. E é um problema tão famoso entre os gregos na época que era simplesmente chamado de razão. Né? Simplesmente conhecido como razão. Tá certo? Aí ele não usava esse termo razão de ouro. Né? Isso já foi coisa do século XVII, né? Quando quando Johannes Kepler estava estudando, tentando resolver alguns problemas lá de astronomia, ele foi estudar a obra de Euclides, né, e se deparou com esse problema. Né? Então ele achou assim que na matemática grega tinha duas joias. Né? Uma era o Teorema de Pitágoras, e a outra era esse problema da média e extrema razão. Né? Aí ele, a partir daí, ele começou a ser chamado de número de ouro. Né? Essa notação φ já é recente, ela é em homenagem ao escultor e arquiteto grego, né, Fídias, tá certo? E foi dada por um engenheiro americano, Mark Barr, já no século XX, essa notação, o φ. Certo? Mas o interessante é o seguinte, o que é esse φ, o que é esse 1 mais raiz de 5 sobre 2, não é isso? E por que ele vai ser tão importante, né, para a gente enxergar a matemática fora da matemática, né, em outras áreas do conhecimento, tá certo? Bom, como eu falei para vocês, vou já tocar novamente nesse fato, que é dessas razões, dessa proporção,
Primeiro, falando que ele tem uma relação com o retângulo de ouro, com o retângulo áureo, tá bom? Então, veja o seguinte, esse retângulo aqui, o retângulo ABCD, ele vai ser um retângulo de ouro. Por quê, pessoal? O que é um retângulo de ouro? É um retângulo do qual você tira o maior quadrado possível e o retângulo que resta ainda é um retângulo semelhante ao anterior, tá bom? Então, você tem aqui o retângulo ABCD, tá certo? Você vai tirar o maior quadrado possível. Qual é o maior quadrado possível que eu posso tirar desse retângulo? É um quadrado que tem como lado o menor lado do retângulo, tá certo? No caso aqui, DA, que eu chamei de A. Então, se eu tirar esse quadrado AFED, vai ficar um retângulo FBCE, que é semelhante ao retângulo original, tá certo? Ou seja, pessoal, você vai pegar o retângulo maior, qual é o maior lado? A mais B, tá aqui, ó, A mais B, está para o maior lado do retângulo menor, que é A. Assim como A, que é o menor lado do retângulo maior, está para B, que é o menor lado do retângulo menor. Tá certo? Bom, isso aqui a gente vai mostrar que essa razão aqui, A mais B sobre A, igual A sobre B, essa razão é 1 mais raiz de 5 sobre 2, que dá aproximadamente 1,618. Fazendo essas contas, pessoal, você tem isso aqui, ó, A ao quadrado menos AB menos B ao quadrado igual a zero. Se você dividir aqui, como esse B é positivo, tá certo? Sim, só lembrando que o A tem que ser maior do que B aqui, tá certo? Quando você dividir membro a membro esta equação aqui, A ao quadrado menos AB menos B ao quadrado igual a zero, quando você dividi-la por B, você vai ter isso aqui, ó, A sobre B ao quadrado menos AB menos 1 igual a zero, tá certo? Quem é a razão desta equação, quem é a solução desta equação? AB. Se você for fazer as contas usando a forma de Bhaskara, né, descartando a raiz negativa, né, porque nós estamos trabalhando aqui com segmentos e a medida tem que ser positiva, né? Então você tem isso aqui. Isso aqui foi chamado, né, de φ, tá bom? Deixa eu só mudar aqui, porque colocou aqui, alguns usam essa outra letra aqui, mas eu prefiro essa que eu já estou usando aqui no restante do trabalho, tá certo? Bom, então φ igual a 1 mais raiz 5 sobre 2 é uma raiz dessa equação aqui, x ao quadrado menos x menos 1 igual a zero, tá certo? Guardá-la aí que ela daqui a pouco vai servir para a gente. Bom, então se você olhar agora só para o segmento BC, tá certo? Isso aqui é chamado também de número de ouro ou de razão áurea, né? E vem disso aqui, ó, porque por definição, o ponto E vai dividir o segmento DC em média e extrema razão, ou seja, vai dividir na razão áurea, tá certo? Quando a parte maior, né, no caso DE, está para a parte maior DC, tá certo? Assim como a parte menor está para a parte maior, tá certo? Aí isso aí vai dar também como uma equação de segundo grau, cuja raiz vai dar 1 mais raiz 5 sobre 2, tá certo? Então, essa relação desse número, 1 mais raiz 5 sobre 2, com esse retângulo e com o problema da divisão de média e extrema razão, tá certo? Ficou chamado de número de ouro, tá certo? E essas propriedades, pessoal, estão presentes na natureza, tá certo? Se vocês observarem, né, tem os girassóis, por exemplo, os girassóis, as flores, são dispostas em uma espiral, é uma espiral de Arquimedes, tá certo? Por exemplo, os galhos de uma árvore, né? Quem pesquisou isso pela primeira vez, descobriu uma sequência, né, nos galhos, né? É a sequência de Fibonacci. E quando você pega, a gente vai ver daqui a pouco, né? Quando você pega um termo qualquer, a sequência de Fibonacci, divide pelo anterior, né? À medida que o número de termos cresce, vai para o infinito, essa razão vai para o número φ, tá certo? Aí o pessoal conseguiu, né? Alguns cientistas conseguiram vincular isso aí à natureza, né?
Bom, e tem outras áreas, né, como a engenharia, arquitetura, design, música, design principalmente, a gente vai ver, né, com a Spinadel, a arte renascentista, cinema, por exemplo, né? E é isso que leva a harmonia e beleza essas áreas. Bom, pessoal, tem o número de ouro, então também tem o número de prata, tá certo? Não sei se vocês já ouviram falar do número de prata. Esse número aí, pessoal, as propriedades dele estão presentes na arquitetura romana. Né? Não era chamado de número de prata, que isso aí, alguns pesquisadores, né, alguns arquitetos descobriram, né, vestígios no porto de Ostia, em Roma, vestígios dos séculos 1 e 2, né, da era cristã. Tá certo? Que lá eles tinham um sistema de arquitetura que tinha como base um mais raiz de 2 e o raiz de 2. Tá certo? Daqui a pouco a gente vai comparar esse sistema com o sistema mais moderno, que é baseado na razão de ouro. Tá certo? Então, esse 1 mais raiz de 2 é conhecido desde os primeiros dois séculos lá da era cristã. Tá certo? 1 mais raiz de 2, juntamente com o raiz de 2, formava a base do sistema de proporções que era usado pelos romanos na sua arquitetura. Tá certo? Tem uns dois meses, mais ou menos, que eu dei uma palestra aqui num grupo de pesquisa, História e Educação Matemática, aqui da UES, aqui em Fortaleza, e eu falei exatamente sobre o retângulo de prata, né, e as aplicações, tá bom? Bom, aí tem o retângulo de ouro, tem o retângulo de prata. Lembram-se que o retângulo de ouro, como era, que ele era caracterizado, que é caracterizado, né? O que é que eu faço para obter um retângulo de ouro? Eu tenho um retângulo, aí eu tiro o maior quadrado possível. Se o retângulo que ficar for semelhante ao original, esse retângulo é de prata. De ouro, desculpa. Bom, e o que é um retângulo de prata? Você tem um retângulo, ó, no caso aqui, A, D, C, B. Se você tirar dois maiores quadrados possíveis, vai ficar o quê? Um retângulo DHDGDCH. Se esse retângulo for semelhante ao retângulo anterior, ao retângulo original, esse retângulo é um retângulo de prata. Tá certo? Então, veja, eu tiro os dois maiores quadrados possíveis. Qual é o maior quadrado possível? É o quadrado que tem como lado o menor lado do retângulo, A. Então, tiro dois quadrados de lado A. Tá certo? Bom, aí fica, olha, você olhar para cá, você tem o ponto H, dividiu o segmento em duas partes. A parte maior, BH, está para o segmento todo, BC, assim como a parte maior, não é isso? Desculpa aqui. A parte menor. Né, o segmento E dividiu, ó, em duas partes, né, o BC. Então, ficou aqui BE, tá certo? Então, só que eu fiz o contrário aqui, mas não há problema. Assim, a gente inverte as razões, tá certo? Então, ficou, ó, se você olhar para cá, a parte A está para o segmento todo, 2A mais B, assim como A está para B. Tá certo? Essa razão aqui é 1 mais raiz de 2. Vocês vão ver por quê. Ó. Fazendo as contas do mesmo jeito, né, que a gente fez no caso anterior, você tem essa equação e a raiz é 1 mais raiz de 2. Tá certo? Esse número é conhecido como número de prata. Mas vamos já ver por quê. Tá certo? Bom, aí quem fez um trabalho trabalho muito bom, bem minucioso, né, sobre e que abrange esses dois números, né, o 1 mais raiz 5 sobre 2 e 1 mais raiz de 2, foi a matemática argentina Spinadel. Spinadel foi fantástica, né, os trabalhos que ela fez, ela... Que a Spinadel foi matemática, foi a primeira mulher a fazer doutorado em matemática na Universidade de Buenos Aires. Não foi a primeira matemática argentina, né? Foi a primeira
Não foi a primeira mulher a se tornar matemática na Argentina. Ela foi a primeira mulher a obter um doutorado na Universidade de Buenos Aires, doutorado em matemática. E ela se aposentou, né, como professora da Faculdade de Arquitetura, Urbanismo e Design da Universidade de Buenos Aires. Né? E foi, depois foi eleita professora emérita, né, da universidade. Tá? Bom, então os trabalhos dela eram todos... Tenho a impressão, né, eu não me aprofundei ainda nos trabalhos, mas tenho a impressão que era estudando problemas de arquitetura e de design, né, que ela precisou estudar matemática. E isso e os estudos dela, pessoal, foram dar em outras coisas bem interessantes, né, em sistemas dinâmicos não lineares, na teoria do caos, assim, tem muita coisa interessante. Então, bom, para a gente não sair do foco, o que foi que Spinadel fez, né? Ela estudou uma classe de números irracionais, né, que contém esses números aqui. A Sérgio vai já ver isso aí. Esses números são dessa forma, pessoal, olha, observe essa equação 1 aqui. Se você fizer, nessa equação, você fizer o n igual a 1, como é que fica isso aqui? Fica 1 mais raiz quadrada de 1 ao quadrado mais 4. 1 ao quadrado mais 4 dá 5. Então, fica 1 mais raiz 5 sobre 2, que é o número de ouro. Ok? Tudo bem. Faça agora o n igual a 2. Ó. 2, aí 2 ao quadrado, 4, mais 4 dá 8. Raiz quadrada de 8 dá quanto? 2 raiz de 2. Então, 2 mais 2 raiz de 2 sobre 2. Simplificando dá o quê? Dá 1 mais raiz de 2. Tá certo? Que... Spinadel batizou como um número de prata. Beleza? Bom, então você observa que esses números aqui, pessoal, são raiz desta equação, ó. X ao quadrado menos nx menos 1 igual a zero, com n inteiro positivo. E se você fizer o n igual a 1, você volta para aquela equação do slide anterior, que eu tinha mostrado. Certo? Bom, aí ela, ao invés de estudar só isso aqui, ela pegou até com essa equação que é o número dessa forma aqui, que é o número mais, é o número que contém esses outros, né? O número que contém esses dois e mais outros, tá certo? Se você observar aqui, se você fizer essa razão aqui igual a x e fizer as continhas, você vai ter que esse número é a raiz dessa equação, t e q inteiros positivos. Tá, esses números aqui, pessoal, foram chamados por Spinadel de números metálicos. Então, qual é o primeiro elemento, né? O primeiro membro dessa família é o número de ouro. Em seguida vem o número de prata. Tudo em alusão ao número de ouro, tá certo? Mas foi uma nomenclatura dada por quem? Por Spinadel. Então veja que eles eram usados, os números eram usados com outra finalidade, né? Há muito tempo atrás, né? Ninguém estava preocupado em, não, isso aqui é um número de prata, isso aqui é um número de ouro, né? Mas eles eram usados, né? A gente vai ver daqui a pouco os sistemas de arquitetura e comparar os dois, né? Aí só Spinadel, como já havia sido chamado, esse primeiro que era chamado número de ouro, Spinadel chamou o próximo de número de prata, e tem outro, número de bronze, número de níquel, tá certo? Bom, então na expressão 2, se você fizer o P igual a N e o P igual a 1, essa expressão é conhecida com a expressão 1. E se você fizer em 1, N igual a 1 e o N igual a 2, você vai ter o quê? Ó? O número de ouro e o número de prata. Tá certo? Esse segundo aqui foi batizado por Spinadel, né, como número de prata. Tá certo? E como eu falei para vocês, já tem número de bronze e tal. Isso aqui é tema para um mini curso, né? Espero, se Deus quiser, no próximo evento, né, presencial ou não, aí falar mais sobre isso aqui, tá certo? Bom, pessoal, ô Geraldo, tem quantos minutos ainda, Geraldo? Pode ficar tranquilo, pessoal, ainda tem um... Bom, então dá certo, dá para terminar aqui. Bom, pessoal, então, além da relação com o design, né, como eu falei para vocês, né, era professora do Departamento de Arquitetura e Design, lá da Universidade de Buenos Aires, então ela se aprofundou nesse tema, né, visando algumas propriedades, né,
algumas coisas lá do design da arquitetura. Mas é muito interessante, pessoal. Você, depois, quem tiver curiosidade, pegar um livro sobre design, tá certo? Você vai ver que você vai ter muitos sistemas dinâmicos não lineares envolvidos com isso aí, tá certo? E Spinabel conseguiu vincular isso aí a fazer uma relação com esses números que ela recém criou, né, os números metálicos, né? Bom, aí as propriedades observadas em algumas construções e ruínas de templos antigos, né, especificamente o número de prata. E o bom, pessoal, que essas construções tinham um padrão geométrico bem interessante, né? Vou mostrar para vocês na sequência que elas eram baseadas num corte específico do quadrado, né? Numa maneira bem específica de dividir esse quadrado. E foi chamado depois, né, por alguns arquitetos, né, que estudaram os problemas, chamado de corte sagrado. E o que a gente vai tentar fazer aqui, né, pegar algum desses padrões geométricos, né, que estão presentes nessas construções e ver a relação desses padrões com a razão de ouro e a razão de prata, né? E vocês estão começando a perceber, pessoal, até onde vai a matemática, né? Não tem limite, né? A presença da matemática em outras áreas, né? Isso sim é muito motivante, né? Para quem quer estudar matemática, né? E quer tentar ver a presença, né? Quer enxergar a presença de matemática em outras áreas. Então, o conselho é que comece por aí, né? E, se possível, começando a ler o livro do Stakov. É um livro grande, é um livro que tem quase 800 páginas, é em inglês, mas é gostoso de ler. Bom, aqui, como foi que Spinabel fez, né? Ela pegou a sequência de Fibonacci, né? O que é a sequência de Fibonacci? É a sequência que começa primeiro termo 1, o segundo 1. A partir daí, você sempre soma os dois anteriores, né? Quem é o próximo? 2, 3, 5, tá certo? Então, ela tem definida por essa recorrência, ok? E o que foi que Spinabel fez? Ela pegou a sequência de Fibonacci e generalizou. Então, ela pegou esse termo, Fn-2, chamou de Gn-2, multiplicou por um número inteiro positivo Q. Aí pegou o Fn-1, que a gente vai chamar de Gn-1, e multiplicou por um inteiro positivo P, tá certo? E chamou esse termo de Gn. Na verdade, isso aqui, eu tinha corrigido, mas não salvei. É maior ou igual aqui, tá certo? Maior ou igual. Tinha corrigido, mas não salvei. Pronto. Tá certo? E chamou os termos iniciais de A e B, tá certo? Então dá uma sequência, por exemplo, A, B. Aí vai ficar QA mais QB. Bom, ela generalizou a sequência de Fibonacci dessa maneira. A partir daí, ela começou a trabalhar nos seus números, que depois ela chamou de números metálicos. Bom, então você observa o seguinte, né? Pegou aqui a sequência GN igual a PGN-1 mais QGN-2, tá certo? Dividiu por GN-1. Tá bom? Posso dividir, não tem nenhum problema, são todos não nulos, são não nulos, não é isso? Bom, aí você tem essa equação, tá bom? E ela fez o quê, pessoal? À medida que o N cresce, ela fez o GN sobre essa razão, GN sobre GN-1, convergir para o X, um número positivo, tá bom? Então, vamos fazer o seguinte, vamos nessa segunda equação aqui, ó, vocês estão percebendo, né, o cursor em cima dela, não é isso? Então, nesta equação, tome o limite, né, dos dois membros, quando o n tende a infinito, tá certo? Vai ficar o limite de gn sobre gn-1, quando n tende a infinito, o limite de p, quando o n tende a infinito, é p é constante, né, em relação a n, mas o limite, aqui tem um q aqui. O limite de Q Gn-2 sobre Gn-1, que vai dar Q limite de Gn-2 sobre Gn-1. Ok? Beleza, né? Tá certo?
Aqui eu repetia porque, na verdade, esse aqui era bem aqui. Pronto, ok. Aí o Q sai, não é isso? Aí você tem agora essa igualdade aqui. Aí, isso, ela chamou de X, ó, tá aqui, X. Bom, então fica X igual a P mais Q vezes 1 sobre X, ó. Escrevi o limite de Gn menos 2 sobre Gn menos 1 desta maneira, tá certo? Vou deixar assim para facilitar para vocês, a compreensão fica melhor. Ó, aí esse limite aqui eu escrevi como sendo 1 sobre, ó, esse limite aqui, tá ok? Bom, pessoal, o que é que dá isso aqui, né? Fazendo as contas, ó, dá esta equação. Cuja raiz quem é? P mais raiz quadrada de P ao quadrado mais 4Q sobre 2, que vocês viram lá na equação 2, que era isso. Bom, se aqui, se nessa equação você fizer o P igual a 1 e o Q igual a 1, você vai ter o número de ouro. Se você fizer P igual a 2, Q igual a 1, tem o número de prata, tá bom? Então, ela representou esta família desta maneira, né? Porque você vai ter, você vai fixar, por exemplo, o P e variar o Q, tá certo? Vai fixar o Q depois e variar o P. Então, você tem duas famílias, tá? Tá bom? Inclusive, tem alguns... Quando eu comecei a ver o material para escrever o artigo para RPM, eu vi muito texto disponibilizado na internet. E, assim, muita coisa rara, né? Onde o pessoal diz que todos os membros aqui dessa família são irracionais, né? Mas não. Se você fizer, por exemplo... P igual a 1 e Q igual a 2, ó, isso aqui você já vai ter um número inteiro, tá certo? Mas aí tem números inteiros que pertencem aos números metálicos, né? Aos números metálicos de Spinadel, tá bom? Ok? Bom, é como eu falei para vocês, ó, se eu fixar, por exemplo, aqui em 1 e variar o P, eu tenho uma classe, ó, aqui são todos racionais positivos. Aqui, se eu fixo P igual a 1 e vario o Q, aí eu tenho outra classe aqui. Aí pronto, vou ver aqui o caso que eu citei para vocês. Se você fizer Q igual a 2, ó, aqui vai dar quanto? Dá 9, raiz de 9 dá 3, ó, vai dar um inteiro positivo. Tá certo? Tá bom? Aí, pessoal, como a gente não tem tempo para fazer aqui, mas assim, seria interessante a gente ver que depois de Spinadel, outros matemáticos, né, tem um matemático, é o J. Capraff, que estudou também esses números, tá certo? Ele criou os números metálicos dele. Por exemplo, lá para o jeito, para Spinadel, o primeiro número da família é o número de ouro, o segundo é o número de prata. Lá para o J. Capraff, ele criou lá uma família, né, família dos números de prata, e o primeiro membro é o número de ouro, né? Isso na visão dele lá, tá certo? É interessante ver isso aí depois, né? Também teve um matemático egípcio, Casale, que estudou isso aí, ok? Bom, aí nós vimos vimos aqui a generalização, né, dada por Spinadel. Agora o que a gente vai ver é a relação do número de ouro dos números metálicos, né, com... Nós vimos aqui a relação dos números metálicos com a sequência de Fibonacci generalizada, não é isso? Feita por Spinadel. O que a gente vai ver agora, em particular, é a relação do número de ouro com os números de Fibonacci, né? Que relação tem isso? Então, pessoal, se você pegar um termo qualquer da sequência de Fibonacci, tá certo? Dividir pelo anterior e fazer o número de termos crescer, esse limite vai para quem, ó? Para o número de ouro, tá certo? Isso aí tem alguns livros, revistas que mostram. Se você quiser, se vocês quiserem, tem um... acho que estão nas referências. Tem um livro lá do Geraldo, um artigo do Geraldo Ávila, que está na revista do professor de matemática, ele faz isso aí, tá bom? Aí, pessoal, o número de prata tem a ver com... tem relação com os números de Pell, né? Os números de Pell... É só você pegar aquela sequência de... Deixa eu voltar lá. Você pegar essa sequência aqui, generalizada por Spinadel, você pegar o Q igual a 1 e o P igual a 2, tá certo? Aí você vai ter uma sequência
que é chamada sequência de Pell, bem parecida com a sequência de Fibonacci, né? Vai difere apenas no, quando você multiplica lá em Fibonacci, você tem Fn menos 1, Fn menos 2, tudo multiplicado por 1. Lá em Pell é 1 multiplicado por 1 e outro multiplicado por 2, que vai dar essa sequência aqui. E se você pegar um termo qualquer dessa sequência, pessoal, dividir pelo anterior, fazer o número de termos crescer, ó, para onde é que vai esse limite? Tá certo? E aí isso aqui eu já mostro, tá bom? Que eu não tinha visto em canto nenhum, mas eu já mostro no artigo que eu submeti à revista do professor de matemática. Tá bom? Bom, tá aqui os números de Fibonacci, né? Fibonacci foi um matemático do século XII, século XII, século XIII, na Europa, né? Tem um livro muito famoso dele, é o Liber Abaci, tá certo? E John Pell foi um matemático inglês, tá certo? Foi responsável por essa sequência. Bom, pessoal, aí agora como eu falei para vocês, o corte sagrado. Se você observar aqui, eu tenho um quadrado, pega um quadrado de lado 1, não tem nenhum problema, né? Não vai perder a generalização se eu fizer o lado quadrado igual a 1, se eu fizer o lado quadrado igual a qualquer positivo, não tem problema. Só para facilitar as contas, chamo de 1. Quem é a diagonal desse quadrado? A raiz quadrada de 2. Então, você vai pegar, dividir essa diagonal ao meio, tá certo? Aí, com centro em A, você traça um arco QP. Esse arco tem que raio? Raiz de 2 sobre 2. Esse ponto aqui, ponto P, esse ponto Q, é chamado de corte sagrado, tá certo? Ok? Então, aqui, eu posso pegar um quadrado e pegar quantos cortes sagrados, né? Terei 8 cortes sagrados. Se você pegar, unir esses cortes sagrados, ó, você vai ter esse octógono regular, tá certo? Construído a partir desse corte sagrado. Isso aqui, pessoal, porque não dá tempo a gente ver, mas eu tenho outros slides aqui, se vocês quiserem, quando eu estiver na parte das perguntas, se alguém quiser, pode pedir, eu mostro isso aqui presente, por exemplo, a cúpula de uma igreja lá na Espanha, na cidade da Espanha. Na cidade de Burgos, a catedral tem uma cúpula chamada de cimborrio, e esse cimborrio tem a forma de um octógono regular, feito a partir do corte sagrado, certo? Se vocês quiserem lá, quando tiverem, alguém pode pedir, eu posso mostrar, o slide está aqui já pronto para isso, se vocês quiserem. Bom, pessoal, aí, gente, como eu falei para vocês, hoje, na arquitetura moderna, eles usam um sistema de proporções que é baseado na raiz de ouro, no número de ouro, ó, 1 raiz 5 sobre 2. Esse sistema chamado modulador é devido ao arquiteto francês Le Corbusier. O Le Corbusier estudou muito Leonardo da Vinci. Por isso, né, que ele tem essa fascinação pelo número de ouro, né, porque Leonardo da Vinci tinha também, né, nas obras dele, né, que ele estudou também muita matemática, ele estudou muitos elementos de Euclides, né, você pegar, por exemplo, a Divina Comédia de Dante, a Mona Lisa, né, tem lá vestígios do uso da razão de ouro lá, certo? Bom, então esse é um sistema moderno de proporções do século XX, criado por Le Corbusier, baseado na razão de ouro. E tem um sistema, né, de proporções usado pelos romanos dos séculos I e II, baseado no corte sagrado, né, é um sistema de base 1 raiz de 2, e também base raiz de 2, tá certo? Le Corbusier também, pessoal, baseado no homem de Vitrúvio, né, no homem vitruviano, ele criou seu sistema também olhando para o corpo humano, né, algumas proporções, né, do corpo humano. Bom, até aqui tem as referências, tá bom? O artigo que eu falei para vocês lá, onde ele prova a relação da razão áurea com a sequência de Fibonacci, é esse primeiro aí, né, o artigo do Geraldo Ávila, tá certo? Eu acredito que eu posso disponibilizar isso aqui, tá certo? O Geraldo pode ver depois como disponibilizar, tá bom? Tem um livro também, pessoal, é excelente, ó, do Nuno Crato, que é um português, a matemática das coisas, do papel A4, aos cartões, aos cordões de sapato,
Falar em papel A4, estou lembrando agora, né, da relação desse papel A4 com o número de prata. Se alguém quiser, pode pedir também que eu abro o outro slide e a gente mostra, tá ok? Tem esse livro aqui do Crile também, 50 ideias de matemática que você precisa conhecer, tá certo? Isso aqui é bem diferente daquele livro que você precisa saber de filosofia para não ser abestado, né? Mas isso aqui é muito bom, isso é bem diferente daquilo. Bom, aí tem o livro do Capref, né? Esse livro aqui é excelente também, tá bom? Aí esse livro do Livio, muito bom, vocês precisam ler, tá certo? Aí tem alguns, tem esse artigo aqui da Spinadel, ok? E esse livro aqui do Stakoff, que é o que me baseei para fazer esse trabalho, ok? Eu gosto sempre de encerrar com algumas frases, e essa do Paulo Freire me chamou muita atenção, né? Ensinar o povo a ver criticamente o mundo é sempre uma prática incômoda para os que fundam os seus poderes sobre a inocência dos explorados, né? Fiquem bem atento para isso, né? Principalmente agora nesse período de eleição, tá certo? A gente tem que pensar muito, lembrar muito desse pensamento do Paulo Freire, principalmente agora nesse período, né, de eleição, de pandemia e eleição, tá bom? Bom, pessoal, é tudo. Muito obrigado aí, estou aberto às provocações. Obrigado, professor. Muito, muito bacana a apresentação. Aqui na sala, com certeza tem ex-aluno meu aí que lembrar de nossas aulas, quando a gente falava dessa razão áurea, né, do retângulo áureo, e essa matemática que torna a natureza com esse equilíbrio todo que a gente vê, né, toda essa harmonia que a gente vê no universo, graças a essa estrutura matemática que está presente, né. A questão da arquitetura, ela frequentemente usa a simetria como um instrumento a serviço da beleza. A beleza. E a simetria, assim como a razão áurea, ela torna as coisas da natureza, assim, se torna um equilíbrio, porque quando você olha para, por exemplo, quando você olha para uma borboleta, para uma flor, né, verifica que existe uma reta que divide aquele animal, a borboleta, por exemplo, em duas partes praticamente iguais. Né? Perfeito, né? É perfeito. Quando você fala de simetria, você está falando de perfeição, né? E isso aí só pode ter a mão divina, né? Eu queria perguntar, por exemplo, os pitagóricos, eles determinaram várias maneiras de dividir esse segmento de reta. Uma delas é a razão áurea, né? E aí surgiram, durante o passar dos séculos, outras denominações para essa grandeza, né? Divina proporção. Isso. Né? Divina proporção surgiu com o Luca Pacioli. Luca Pacioli. Isso. Né? Uhum. E aí essa questão da razão áurea, né? E agora eu não conhecia essa denominação de número de prata, né? Mas, observando direitinho a sequência de Fibonacci, a gente vê agora como é interessante esse conceito de número de prata, né, a partir do número de ouro que a gente já conhece. Eu gostaria de saber da turma aí, do pessoal que está assistindo, que quem quiser fazer perguntas, pode escrever aí no chat. Bárbara fica responsável para fazer a leitura, Bárbara, das perguntas de quem vê aí. Alguém quer comentar? Ramon, Aureliano, turma aí, quem quiser também fazer a pergunta
pode acionar o microfone, quem não quiser escrever, e fazer a pergunta. Né? Bom, eu estou vendo aqui no chat que a Jéssica Paixão, ela disse, eu gostaria de ouvir mais sobre o corte sagrado que o professor João comentou. Né? Então, pronto, eu posso já respondendo, né? Qual é o nome dela mesmo? Jéssica. Bom, eu vou então abrir aqui o outro, tá certo, Geraldo? E vou compartilhar. Vou mostrar para vocês aqui. Isso aqui foi... Dá para ver, Geraldo? Tá ok? Demora um pouquinho, mas vai aparecer. Vamos ver aqui, aguardando um tantinho que ele está... Eu acho que eu não compartilhei. Vamos ver aqui. Acho que tem que sair do outro que estava, né? Okay. Pronto, agora vai dar certo. Pronto, deu certo, né? Sim, deu certo. Bom, Jéssica, eu vou aproveitar e mostrar para você aqui. Isso aqui foi uma palestra que eu dei num evento que eu falei para vocês, né? Aqui do grupo de Estudos e Pesquisa em História e Educação Matemática, aqui da UES, em Fortaleza, do curso Matemática. Né? Aí eu tenho umas coisas aqui. Olha, aqui tem uns livros que eu falei para vocês. Ó. Esse livro aqui é excelente, esse livro Matemática do Dia a Dia, né? Muito bom. Acho que todo professor de matemática devia ter. Esse que eu falei para vocês, né? 50 ideias de matemática que você precisa conhecer. Aqui a matemática das coisas, que eu falei, que é do Nuno Crato. Né? Aí eu aproveitei um evento aqui em Fortaleza, ele estava... É exatamente um evento coordenado pelo Jorge Herbert, o Geraldo. Aí o Nuno veio dar uma palestra, ele apareceu aí, eu aproveitei para autografar o livro. Professor, licença. Coloquei novamente naquele slide que tem os dois livros, vamos tirar um print aqui. Beleza. Esse? É. Oh. Peraí, só um instantinho. Pronto, obrigado, viu? Claro. Aí, se quiser seguir também, ó. Muito bom também. Pronto, beleza. Ah, esse aqui, eu falei também, do Mário Livre, A Razão de Ouro. Esse livro, pessoal, ele conta muitas histórias, né, sobre a Razão de Ouro. O pessoal diz que tem Razão de Ouro nas pirâmides do Egito e tudo. Ele faz um relato muito bom, né, baseado, ele tem provas, né, que refuta, né, algumas afirmações. Tá certo? Ele não tem muita matemática, mas é um livro muito bom de se ler, muito gostoso de ler. Esse aqui é o livro do Stakov, que eu falei para vocês, né, que é o que se baseia a minha pesquisa. Tá certo? Pronto, aí vamos lá responder aqui a pergunta da. Falar um pouco mais sobre o corte sagrado, né, que a Jéssica pediu. Vocês veem aqui que, por exemplo, nesse aqui eu falo mais sobre outras classificações que outros matemáticos deram, né, refinaram o trabalho de Spinadel. Bom, Jéssica, só para a gente contextualizar um pouco aqui, esse número que a gente representa por delta, né, na época não era representado assim, era só 1 mais 2 sobre 2, né? Alguns arquitetos e matemáticos estudaram esse número, né, com o objetivo de tentar ver algumas propriedades relacionadas a ele no design e na arquitetura, né? O que motivou, né, esse pessoal a fazer isso? Tem os arquitetos Carol e Donald J. Watts, né, dois americanos, eles observaram que a presença desse sistema de numeração, tá certo? Desse sistema de proporções usado na arquitetura, né, romanas, eles observaram isso em construções românicas, né, e ruínas de tempos antigos. Né? Essas escavações... desculpa. Foram feitas entre 1938 e 1942, né, perto da foz do rio Tibre,
no antigo porto romano, né, nas casas Jardim de Ostia. Esses casas Jardim de Ostia, pessoal, era um complexo urbano, né, lá em Roma, né, nessa época, e tinha tudo lá dentro, né, tinha shopping, tinha tudo, quer dizer, tinha o que a gente chama hoje de shopping, né, tinha tudo lá dentro, né. E lá eles encontraram esses vestígios do sistema de proporções romano, né? Tinha fortes evidências que era baseado nesse número aqui. Ah, tá aqui, ó. As casas Jardim de Ostia era um complexo urbano desenvolvido, consistindo de apartamentos, lojas e jardins, planejado e executado por volta do ano 128 da Era Cristã. Tá certo? Tinha um padrão geométrico baseado em um quadrado e na maneira particular de dividi-lo, chamado corte sagrado. Tá certo? Aí vocês veem aí, pessoal, tudo isso aí, ó. Era de Ostia antiga, isso são escavações, né? Aí, ó, vista parcial lá de Ostia, tá certo? Veja aí essas construções, tá certo? Aqui são os mosaicos também, vejam como é que esses mosaicos aí, o formato, né? Vejam aí os vértices, né, de cada... Se você imaginar isso aí como uma flor, vejam as pontas, né, os vértices, ó, dá o quê? É um quadrado, isso era um quadrado do qual eles tiravam um quadrado, construíam um quadrado sagrado, corte sagrado. Bom, deixa eu só... Aqui só... Bom, Jéssica, então, como eu falei para vocês, o que é o corte sagrado, né? Você tem um quadrado, você pode dizer que o lado é 1, tá bom? Não tem nenhum problema. Se você quiser chamar de A, você vai ter um resultado mais geral, mas assim, não vai ter nenhum problema, tá? Então, você tem um quadrado de lado 1. Pegue a diagonal AC. Quanto é que mede a diagonal AC de um quadrado de lado 1, pessoal? Mede raiz quadrada de 2, tá bom? É isso? Quanto é a metade de raiz de 2 sobre 2? É raiz de 2 sobre... Ali, desculpa. Quanto é a metade da raiz quadrada de 2? É raiz quadrada de 2 sobre 2. Tá certo? Tá claro? Então, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou centrar o compasso aqui em A e traçar um arco de abertura raiz de 2 sobre 2. Quando eu traçar esse arco, eu vou ter aqui, ó, um arco, né, vou ter uma circunferência de raiz de 2 sobre 2, que determina no quadrado, nos lados do quadrado, nos lados AB e nos lados AD, os pontos P e O. Tá certo? Se você fizer isso aqui no B, você vai ter também, ó, um ponto em AB, um ponto em BC. Se fizer no C, um ponto em BC e outro em DC. Se fizer em D, vai ter um ponto em AD e um ponto em DC. Tá certo, pessoal? Então, observe que, por exemplo, esse lado aqui foi dividido pelo ponto AB, de modo que a maior parte, né, o maior segmento, no caso AP, quanto é? Raiz de 2 sobre 2. Esse ponto, Jéssica, o ponto P é chamado de corte sagrado. É o ponto ou o ponto que vai dividir um lado do quadrado, tá certo? Em duas partes. Onde a maior parte é o quê? Raiz de 2 sobre 2, se o lado do quadrado for 1. E L, por exemplo, raiz de 2 sobre 2, se o lado for L. Tá ok? Então você pode obter, se você centrar o compasso nos quatro vértices do quadrado, você vai obter 8 cortes. Aí você vem para a figura aqui ao lado. Ó. Quais são os cortes aí, pessoal? A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8. Se você unir esses cortes, você vai ter o quê? Um octógono. Por que que esse octógono é regular? Aí você mostra que ele é regular, tá certo? Mostra que todos os lados são iguais, tá certo? Nenhum problema, nem dá para fazer, tranquilo. Tá ok, Jéssica? Tá claro aí? Ela respondeu ou não? Sim, Jéssica está agradecendo pela explicação, professor. Pronto, foi, sufici-
Foi suficiente. É um assunto interessante, ela diz. É uma bela maneira de cantar nossos olhos com o uso da matemática. Oh, parabéns, Jéssica. Ela vai ficar mais encantada ainda quando ela ver o que vem na frente aqui. Olha, também aqui, deixa eu ver aqui. Pronto, ó, tá aqui, ó. Isso aqui é bem interessante, esse corte sagrado aqui, eles fazem, né, para usarem lá no design, na arquitetura. E interessante, pessoal, que ele usa isso aqui para mostrar, para tentar fazer a quadratura do círculo, né, mostrar a proximidade, mostrar a aproximação, né, bem forte da área do círculo com a área do quadrado. Aí tem aqui aqui a ordem geométrica, né, que é... A arquitetura tem isso, né, eles usam uma ordem, né, para... nas construções, tá certo? Aqui é o jardim das casas de Ostia. Bom, aí, legal aqui, ó. Nesse artigo que eu submeti à revista do professor de matemática, eu mostro tudo isso aí. Bom, Jéssica, eu tô aqui, ó. Você vê aqui, se você observar, aqui você tem um octógono regular estrelado, tá certo? Se você pegar, por exemplo, aqui, ó, olhando para, dá para vocês verem aqui o cursor, né? Dá para ver, né? Então, se você pegar esse octógono aqui, ele é construído a partir do corte sagrado, tá certo? Vocês veem aqui, ó, dá para perceber aqui esses quadrados aqui. Pessoal, isso aqui é uma cúpula da Catedral de Burgos. Burgos é a cidade da Espanha. E essa catedral tem essa cúpula chamada de cimborrio. E o cimborrio é o quê? Vocês observaram, ó, aqui dá para observar que é o quê? Um octógono regular. Tá certo? Aí, coisa linda. Bacana demais. Tá certo? Bom, deixa eu interromper aqui. Pronto. Professor João, o professor Aureliano está parabenizando pela exposição e querendo saber se os números metálicos, além da razão áurea, existem outros exemplos de aplicação na natureza ou na arquitetura? Não, eu não vi ainda, né, porque assim, o primeiro trabalho, né, não sei se o único, né, não sei se tem outro, o primeiro trabalho que mostra, na verdade eu nem conhecia a razão de prata. Eu só vim conhecer há uns 3, 4 anos atrás, que eu orientei um aluno no Profmat, e ele fez, o trabalho dele foi sobre a construção dos números reais, e lá no final ele falava da razão de prata, eu não conhecia de jeito nenhum. Aí fiquei curioso, né? Rapaz, que legal, principalmente quando eu vi a aplicação dele, né, do número de prata, né, a relação do número de prata com o papel A4, eu vou abrir aqui para mostrar para vocês. Achei bem interessante e fui começar a mexer. Aí eu não encontrava na internet. Eu não sei como é que você escreve textos errados e joga na rede, né? Aí foi quando eu pedi socorro ao professor Pitombeira, ele me mandou o material. Mas assim, mas eu não vi assim aplicação de outro, né? Por enquanto só. Quer dizer, ela aplica de uma maneira geral, ela fala dos números metálicos, ela aplica de uma maneira geral ao design, né, algumas propriedades, né, do que ele chama lá de quase periódica, eu não sei o que é isso, né, do sistema dinâmico não lineares, né, e que vão da teoria ao caos. Eu também não estudei isso ainda, né, mas assim, só fala especificamente, só com essas aplicações do número de prata e do número de ouro. Pode ser que tenha os outros lá, certo? Especificamente, né? Tem essa, o número metálico, de uma maneira geral, está lá nos trabalhos, né, de Spinadel. Certo? O Siedston está inscrito. Aureliano, antes dele tem Aureliano, não sei se Aureliano quer falar ou era a pergunta que eu fiz, aí depois tem Siedston. Aureliano quer... Eu fiquei, a primeira vez também que eu ouvi falar, professor, parabéns pela a exposição, viu? É muito bom a gente sempre aprender um pouco mais da presença, né, da matemática, ah, sim, das coisas. É.
Então, eu fiz a pergunta aí porque também não conhecia, tá? Aí é porque a razão área tem vários exemplos de aplicações, né? Tanto na natureza como na arquitetura, desde a antiguidade que existe, né? Mas a razão de prata eu nunca tinha visto. Mas aí fica a dica, né, para a gente pesquisar. Pois é. Eu pretendo me aprofundar, né, nisso aí, tá certo? Agora tô começando praticamente, né? Assim, mas é interessante, né, pro professor de matemática, você conhecer além do que você ensina. Isso é fantástico, né? Já motiva os alunos também quando o aluno chega e vê que o professor tem um pouquinho de cultura além da matemática, né? Sabe um pouco de matemática e tem uma cultura além da matemática, já empolga, né? Muita gente, né? Aí eu pretendo continuar, né? Vou me aprofundar. É muito interessante. Principalmente quando você tá estudando matemática, que você começa a vislumbrar aplicações, você começa a enxergar. Porque tem muito aluno que chega, professor, onde é que a gente aplica isso? É ruim, rapaz. Eu já passei por isso, né? Na época eu ensinava na educação básica, né? E o pessoal perguntava as coisas, você não sei. Aí você estuda matemática só por estudar matemática, né? Só pela matemática. Tem uma pergunta do Sérgio, ele está inscrito, acho que ele pode fazer, né, Sérgio? Aciona o microfone, por favor. Bom dia a todos. Eu fiquei curioso nesse nome corte sagrado. Tem alguma inspiração religiosa, professor, para esse nome, corte sagrado? Sim, eu acredito que sim, tá certo? Assim, eu não, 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 tô, não vou te dizer, não, tem estudo sobre isso. É só uma opinião minha. Eu acredito que sim, porque tudo isso aí, por exemplo, no século, entre os séculos 12 e 14, você vê que tudo era feito inspirado em quem? Em Deus. Você pegava, por exemplo, essas cúpulas, né, das igrejas, o pessoal tentava fa fazer tentando a maior perfeição possível, né, a maior aproximação possível de Deus, né? Isso aí é por isso, né? É tanto que a razão áurea tem também essa denominação de proporção divina. Exatamente, já que é já uma coisa mais recente, é do século 13, o século 15, né, que foi exatamente dada por Luca Pacioli, né? Exatamente por aparecer. Você vê que, por exemplo, ela aparece na Mona Lisa, né? Tem algumas construções de alguns templos antigos que tem lá, alguns templos religiosos, né, que tem a razão de ouro, né, a proporção de ouro, tá certo? Certo, professor, obrigado. Nada, certo. Bom, gente, se ninguém quiser, não tiver mais perguntas, a gente só tem que agradecer ao professor, ele pode ficar à vontade para suas considerações finais. E desde já, professor, quero convidá-lo para nossas próximas edições aí, viu? E se Deus quiser, passando essa pandemia, a gente vai realizar de forma presencial. Vai passar. Geraldo, deixa eu só mostrar para vocês aqui mais alguma aplicação aqui, tá certo? Sim, ainda tem tempo para ficar à vontade. Pronto, bom, o que é que tem a ver, né, o papel A4 com o número de prata? Tem tudo a ver, olha só. Deixa eu chegar lá. Vocês lembram o que é um retângulo de prata, né, que eu falei? É um retângulo, ó, no qual eu tiro dois quadrados maiores possíveis, né,
dois quadrados iguais de maior área e fica um retângulozinho ainda que é semelhante ao anterior. Isso aqui é a espinadel, né, que eu falei para vocês. Aqui é a construção, né, usando régua e compasso, só que virtuais. Né, tem aquela construção do número de ouro, tem a construção também do número de prata. Pronto, tá aqui, pessoal. Olha, isso aqui é uma folha de papel A4. E o que é que... Aí muita gente diz que isso é um retângulo de ouro. Já vi lá na... O pessoal escreve algumas coisas, coloca lá no Google, diz que isso é um retângulo de ouro. Mentira. Ele nem é retângulo de ouro, nem é de prata, mas ele vem de um retângulo de prata. Por que que ele vem, né? É, se você pegar uma folha de papel A4, tirar o maior quadrado possível, o que fica é um retângulo de prata. Certo? Não é ela em si um retângulo de prata. Tá certo? Ela dá origem a um retângulo de prata. Ó, por exemplo, aqui, ó. Aqui eu tenho a família de papel A. Aí estou começando aqui com A4, A3, A2, A1. Né? A0 é a maior. A0 é a maior. Tá certo? Tá bom? Então, pessoal, se você pegar uma folha de papel A4, dividir o maior lado pelo menor, vai dar o quê? Raiz quadrada de 2, tá certo? Isso é o que caracteriza o papel da família A. É o A4, A1, A2, A3, tá certo? Tá bom? E se você acrescentar, aí você pegar, se você pegar a folha de papel A4, pegar o maior quadrado possível que foi retirado e acrescentar esse retângulo, aí você tem um retângulo de prata. Tá certo? Olha, o que eu achei interessante isso aqui, que eu estava vendo um documentário, sei se não me engano era da Discovery, já que eu peguei no final. Essa relação, né, da... Eu que... Depois eu fui fazer as contas. Durante uma das batalhas da... na guerra dos Estados Unidos contra os ingleses, tinha um forte lá, o Forte McHenry. E o comandante desse forte sabia que ia ser atacado pelos ingleses, tá certo? Então, o que que ele fez? Ele pediu para que fosse confeccionado uma bandeira dos Estados Unidos no formato 13 por 9, 13 comprimento por 9 de largura. Aí, eu já no finalzinho, me perguntando, né? Por que 13 por 9? Aí, pô, terminou o episódio. Aí, eu bem rapidinho fui pegar a calculadora e dividi 13 por 9. Ó, o que é que dá? 1,44, que é aproximadamente o quê? Raiz 2 sobre 1. Ou seja, é um retângulo semelhante ao retângulo de uma folha de papel A4. Você divide o maior lado pelo menor, tem o quê? Raiz de 2. Se você pegar essa bandeira, tirar o maior quadrado possível e acrescentar novamente, então você vai ter o quê? Um retângulo de prata. É legal, viu? É isso. Bacana, são muitas curiosidades, pessoal, que a gente tem na matemática. Acredito que você que realmente é amante dessa rainha das ciências, você que gosta mesmo de matemática, fica impressionado com muitas curiosidades que a gente encontra na matemática. Eu não me canso de procurar essas curiosidades. É. E o bom é que você tem coisa que você nunca ouviu falar, né? Eu tenho o quê? Já tenho mais de 30 anos de sala de aula e, por exemplo, retângulo de prata, a gente vi há pouco tempo, né? Aí, por exemplo, você não tem a obrigação de saber o que é um corte sagrado, sabe que tem matemática, mas não é uma coisa que você vê, né? É visto na arquitetura. Mas aí quando você se depara com isso, poxa, que como é bonito, né? Como é legal fazer isso aqui, uma palestra, né? Mostrar para o pessoal que existe isso. Né? É muito bacana, muito interessante. Gente, então, muito obrigado a todos vocês por participarem do evento. Professor, mais uma vez, obrigado. Daqui a pouco teremos a mesa redonda, às 10h30, mesa redonda. Bárbara já colocou o link aí para a gente poder participar. E quem sabe daqui a pouco a gente se vê em outra sala dessa, bom, né? Pois é, Geraldo, obrigado aí pelo convite, né? Obrigado a todos aí pela paciência, né, em me ouvir.
Assim, é um prazer enorme, né? Sempre que eu tenho a oportunidade de fazer uma palestra, conversar, né, sobre o que a gente faz em matemática, assim, para mim, eu ganho o dia, né? Certo? Aí, bom, amanhã eu vou fazer um mini curso sobre lugares geométricos, né, com GeoGebra, certo? Vocês estão convidados, né? Certo? E mais uma vez, obrigado, Geraldo, obrigado aí a todos, né? Foi um prazer estar com vocês. Espero que no próximo a gente esteja lá em Cajazeiras, né? Pessoal. Tá, professor, nós da comissão do ECMAD é que agradecemos. Então a gente encerra aqui. Bárbara, tu encerra a gravação, né, Bárbara? Por favor. Obrigado e bom dia.